E estamos por aqui, agora é aquela aulinha coringazinha ali que fica entre a avaliação, né? Isso. A gente lança a parte ponto 1 antes da avaliação e a ponto 2 depois da avaliação, mas já estamos iniciando a unidade 2. E a gente inicia como? Vamos iniciar falando de Enem. Isso, porque aí fica aquela aula que não prejudica, né? Porque a galera ainda está se preparando para a avaliação. Não vai ter nada assim muito... Isso, aí a gente já inicia a unidade 2, mas a gente inicia a unidade falando de Enem, que sempre é tempo que a gente ganha, né? Falar do Enem é tempo que a gente está aí aproveitando o tempo. Então, assim, a aula de hoje, vamos resolver questões do Enem, não necessariamente dos assuntos que foram vistos, porque o segundo ano já tem que começar a se preparar com questões aleatórias, porque isso. O Enem é assim, o Enem ele não vai vir dizendo ali, cronometrado, né? Ah, as primeiras questões são do primeiro ano, segunda... E nem vem na ordem, né? As questões do sexto, questões... Não. Aqui é geometria, aqui é estatística. O Enem é tudo junto e misturado. Então, dessa forma que a gente precisa preparar vocês. Então, a gente vai hoje falar um pouquinho dicas, macetes, como sempre, e trabalhar algumas questões aí de assuntos diversos, tá bom? Se prepara, vem com a gente, a aula de número 32. Bem-vindos à unidade 2. Olha lá. Então, na aula de hoje, um super Enem ativar conteúdos de matemática aplicados em questões do Enem. Minha canetinha. Beleza. E agora vamos de oferecimento do dia, professor Maurício. Olha que a turma é grande. A professora Andréia vem aí mostrando a sua turma. Dia de visita. A professora Dani Brasil está lá, o professor Rogério. Verdade. Que legal, né? A turma grande, grande. Professora Andréia e os nossos amigos aqui da Mediação Tecnológica e a turma muito bonita mesmo. Turma top, top das galáxias. Então a gente chega mais perto para mandar aquele abraço para vocês, né? A escola toda arrumadinha, né? Pintada, toda organizada e com certeza alunos dedicados. E botaram a cortina aqui nas vidas. Isso, né? É verdade, né? E a galera, será que é de onde? Onde será que a professora Dani e o professor Rogério foram fazer essa visita? Sei não. Professora Andréia, não. Nossos meninos, que aqui não são seus meninos, professora Andréia, desculpa aí, mas os meninos são nossos. É uma equipe, né? Somos equipe. Professora Andréia e os nossos meninos vêm da escola Jean Piaget, Polo Tancredo de Almeida Neves e o distrito do Pacarana, professor Maurício. Espigão do Oeste. E aqui eu sempre falo, o Espigão mora no meu coração, né? A professora Lúcia já morou em Espigão, então toda vez que eu vejo uma turminha aí de Espigão, de Cacoal, o coração faz tudo. Bate mais forte. A escola GPAG é no município, o Polo Tancredo de Almeida Neves, lá no Pacarana. Muito top, Pacarana é em torno aí de 80 quilômetros de Espigão, longinho. E claro, né, mas lá a Mediação Tecnológica chega e consegue transmitir aí os conhecimentos, os ensinamentos para os alunos que estão lá, né, os estudantes. Top, né? Gente, então, professora Andréia... Galera aí do Pacarana, de Espigão, um beijo no coração de todos vocês. Sintam aqui o nosso abraço. Valeu? Vamos em frente então, a gente fala de Enem, né? E quando a gente fala de Enem, aí a gente fica naquela. Ah, mas eu tô no segundo ano, eu já preciso ficar falando de Enem? No nono ano você já precisa entender do Enem. Você já vem pro ensino médio sabendo do Enem. Sabido. Porque quando você chega no Enem, e aí você pode chegar no Enem como treineiro, segundo ano, primeiro ano, ou chegar mesmo para valer. Você já chega conhecendo a prova, e esse é o legal. Há um tempo atrás, nós tínhamos aquela impressão de que é uma prova muito difícil, é uma prova muito impossível, é uma prova... Porque nós não tínhamos o conhecimento da prova. Na medida que vamos trabalhando, vamos entendendo a prova, tudo começa a ficar mais tranquilo. Isso mesmo, né? A gente tem que conhecer o lugar que a gente vai pisar, né? O campo que a gente vai jogar, não é verdade? Né? Que os jogadores gostam de chegar antes, quando é em time, o time vai no campo do adversário, gosta de ir antes, fazer um treino, conhecer o campo que vai jogar. E é isso que a gente está aqui para isso, para prepará-los para esse momento. Então a gente vai falar disso durante muitas vezes, tá bom? Vamos dar umas dicas aí, conversar um pouquinho sobre a prova, olha lá. Então, a matemática é a ciência do raciocínio lógico, certo?
Certo. E também abstrato. Estuda quantidades, medidas, espaços, estruturas, variações e estatística. Isso. Então, tudo isso nós estamos preparando vocês. Nós falamos sobre questão de quantidades, nós falamos sobre unidades de medidas, espaços, não é? Falamos de estruturas. Nas estruturas, geralmente, vem algumas fórmulas, algumas regras. É, temos na geometria, né? A gente vai ver a unidade 3, isso, todinha de geometria, né? Onde a gente vai estudar tudo isso aqui, essa questão dos espaços, das estruturas e tudo mais. Temos as variações e também temos as estatísticas. Trabalhamos com vocês alguns gráficos, vimos média, moda, mediana. A matemática é usada como uma ferramenta essencial em muitas áreas do conhecimento, física, química, biologia, na própria geografia nós temos, a questão de gráficos, lá na redação também tem. Então, várias áreas de conhecimento usam, né, dessa ferramenta chamada matemática. Aqui algumas mais óbvias, né, engenharia, arquitetura, mas tem aquelas que a gente pensa que não, mas só que a matemática está lá também nas ciências sociais, né, está inserida em todos os processos. Matemática é vivência, né, gente? Não adianta a gente tentar esconder a realidade que a gente sabe que vai precisar da matemática em toda e qualquer situação aí. Vamos lá? Então, a gente vai falar agora um pouquinho da distribuição da matemática no Enem, tá? O Enem, ele se divide em alguns tópicos, em alguns detalhes, e a matemática, que faz parte de um quarto da prova, né? 25% da prova é matemática, são 45 questões apenas de matemática, né? Dentro dessa divisão, a gente subdivide a matemática em alguns tópicos. Por exemplo, 25% a gente diz aqui que é a matemática financeira e estatística. Olha que interessante. Vamos até com eles aqui. Eu acho que a gente pode conversar com eles de cara a cara aqui, ó. 25% é a matemática financeira e estatística. Ou seja, assunto que a gente acabou de ver na unidade 1. Importantíssimo, tá? E assunto que, ó, vai estar na prova de vocês. Está na próxima, a primeira prova que nós temos agora. Tem matemática financeira, tem também estatística, aí temos matriz de determinantes e algumas outras regrinhas, coisinhas lá mais. Mas, gente, um quarto da prova do Enem é matemática. E um quarto da prova de matemática é matemática financeira e estatística, tá? Por que que a gente fala assim, ah, mas como assim, professor? Porque vai envolver a porcentagem. Pode estar falando de outra coisa, mas envolver a porcentagem é matemática financeira, tá bom? Mais 25%. Aqui é a geometria... Espacial. Não, aqui 12, né? 12. Aqui, isso. Espacial. Juntando a espacial com a plana, ou seja, as geometrias, a gente 24%. Tem 24%. Quase também um quarto da prova, isso, tá? Então, assunto da unidade 3. A unidade 3 é só geometria, aguarde e confira. Muita coisa a gente vai ver na terceira unidade, onde se trata desses dois assuntos aqui. 25% aqui são outros assuntos, porque aí a gente fica aqui com 15% as equações, inequações e polinômios, que é o que a gente vai começar a ver agora na unidade 2, certo? Certo. 11% aqui está as probabilidades, análise combinatória, né? Lembrando que, tá, esses assuntos aqui, alguns deles sempre estão entre os que mais caem na prova. Aqui ele colocou uma estatística, mais ou menos ele pegou ali, tipo, 10 anos de prova e foi enumerando as questões, isso, contando as questões. Isso pode dar uma mudada conforme o ano, né? Isso. Por exemplo, questão de equação, pode ser função. É, pode ser função. É, questão de inequação, às vezes a gente não resolve por inequação, né? Uma questão de média, aí fala assim, para o aluno ser aprovado tem que ter média maior ou igual a 6. Virou uma inequação. Mas a gente pode fazer usando o raciocínio lógico, porque a matemática é essa ciência. Então, às vezes eu não falo assim, eu não vi equação na prova do Enem. Aí o professor vai lá e monta a equação e resolve. Ah, mas eu não pensei assim. Por quê? Porque o Enem dá essa vertente de você pensar de maneira lógica e não precisar equacionar. Nós, professores de matemática, sempre equacionamos, né? Às vezes nem resolvemos a equação, mas a gente já lê e já enxerga a equação. Isso mesmo. Agora aqui, ó. Probabilidade, análise combinatória, na atual banca, é assunto que sempre cai. É. E esses 25% é outros. O que é esse outros? Quando fala de outros, é aquelas, o básico mesmo. As operações básicas, né? Adição, subtração, multiplicação, divisão. A regra de 3 é básica.
as questões de aritmética, né? Tudo que envolve as operações que já foi falado. Então, esses outros é o que contribui até para as outras porcentagens aqui, tá? Claro que isso pode variar, que nem a gente já falou, conforme o ano de aplicação, mas geralmente gera em torno disso, isso. Certo? Então, já fica ligado aí, porque com isso você já consegue dar um direcionamento dos seus estudos. Aí eu quero estudar matemática para o Enem, então eu acho que eu vou começar com geometria, que cai muito. Ah, não, eu vou começar com matemática financeira e estatística, que despenca, não cai, ela despenca no Enem. Então, assim, aí você vai conseguindo fazer esse equilíbrio aí do que você pode estudar para ter um resultado mais satisfatório, tá bom? Beleza. Vamos de Enem agora, então. Vamos agora resolver questões junto com vocês naquele jeito, né? A gente já fez já com o primeiro ano, já fizemos agora no segundo ano. Então, vamos refazer aí. Vamos entender como funciona as questões do Enem. Olha lá. A questão na telinha, então, é a 136, o Enem é 2019, e a prova é a amarela. O boliche é um esporte cujo objetivo é derrubar com uma bola uma série de pinos alinhados em uma pista. Até agora só falou o que é o boliche, né? Beleza. A professora de matemática, né, olhou e falou assim, ah, vamos jogar então boliche. Só que ela organizou um jogo de boliche em que os pinos são garrafas que possuem rótulos com números, conforme mostra o esquema. Nós temos lá ó, uma garrafa que tem 6,8, uma que tem 9 dozeavos, uma que tem 34%, uma que tem 0,75%. E assim por diante. E assim nós temos, né, vários números em garrafas diferentes. Isso. Aí na continuidade da questão, fala, o aluno marca pontos de acordo com a soma das quantidades expressas nos rótulos. Então aqui já ficou importante, ó. Então você vai olhando as suas questões e já vai ticando o que é importante, tá? Soma das quantidades é onde marca pontos. Expressos nos rótulos das garrafas que são derrubadas. Então, as que são derrubadas é que vai dar o somatório de pontos. Se dois ou mais rótulos representam a mesma quantidade, olha que interessante aqui, professor Maurício. Se dois ou mais rótulos representarem a mesma quantidade... Ah, então quer dizer que lá tem números que são diferentes, mas que representam a mesma coisa? Ah, sim, com certeza, né? A gente vai vendo ali, ó, é 0,75. 0,75 é a mesma coisa que 75 por 100, 75%, é a mesma coisa, tá? Então, se tiverem dois representando a mesma quantidade, apenas um deles entra na contagem, tá? O outro não entra. E agora, continuando. Um aluno marcou 7,55 pontos em uma única jogada. Uma das garrafas que ele derrubou tinha rótulo 6,8. A quantidade máxima de garrafas que ele derrubou para obter essa pontuação é igual a... Então, olha só. Ele derrubou uma garrafa que contava 6,8. E ele somou no total 7,55. Ah, tá. Então, essa aqui ele já derrubou. Isso. Uhum. E aí, o que, que a gente vai... Opa! Deu uma voltadinha aqui sem querer. Beleza, aí vamos ver a pergunta, né? A quantidade máxima de garrafas que ele derrubou para obter essa pontuação é igual a... Eu acho que a gente primeiro tem que diminuir, quanto, né? É, quanto que tem? Quanto que a gente tem, né? Então, 7,55 menos 6,8, certo? Isso é o que a gente sobra para garrafas, que uma já é garantida que foi de 6,8, né? Vírgula embaixo de vírgula, como é que a gente faz mesmo a subtração entre números decimais? Ó, aqui era 6,8, 7,55, então a gente tem que completar com zero, certo? Isso. 5 menos zero? 5. Pedimos um emprestado aqui, ficamos com 15, tira 8. 7. 7, 6, tira 6? 0. Então sobrou só 0,75, certo? Certo. Se derrubar garrafas iguais... Que aqui está pedindo o número máximo, né? Quantidade máxima. Isso, nós temos que ver todas as garrafas que têm o mesmo valor de 0,75. Porque provavelmente foram derrubadas. Isso. Só que não conta, só vai contar uma vez. Então, onde são as garrafas? Vamos olhar o número lá, 0,75? Uhum. Porque 0,75 é 75 centésimos, não é? Sim, que a gente acabou de ver que essas aqui são iguais, por exemplo. Ó. Então já tem duas. É, duas. Já tem essa também, né? Isso. Três. É, só que dessas duas só conta uma. Tá? Vamos olhar as outras agora, né? Ver quais que são iguais a 75. Vamos lá, 75%, quando a gente divide uma circunferência em 4, cada pedacinho aqui é 25%, né? 25%, 25% e 25%. Então, para ter 75, a gente pega essa parte
Mais essa, vai dar 50, mais essa, né? Isso. Ah, tá. Então isso aqui é 3 pedaços de 4. 3 quartos. Ah, então é o mesmo que 3 quartos. Então já temos essa, essa e essa, todas têm o mesmo valor. Isso. Derrubando essa, só vai contar uma. Ah, mas 6 oitavos também é 3 quartos. 6 oitavos? É, ah, sim, ó. 6 oitavos. Se eu dividir por 2, dos dois lados vai dar 3 quartos. Então 6 oitavos também conta. Isso. 34% nada a ver, né? Não. 34% não tem nada a ver com 75%. 3,4 também não. Tem nada a ver. 3,4. Essa aqui não é a simplificação do 6,8, não, tá? Não tem nada a ver. E outra coisa, se 3 quartos é uma das garrafas, 4 terços não, não pode é, ser. Não é, isso e mesmo. E nem 4,3. Nem 4,3. E 9 dozeavos? 9 dozeavos. Será que chega nos 3 quartos? Vamos lá, vamos dar uma pensadinha? 9 dozeavos. Dá pra dividir por 3 aqui, né? 3, é. Vamos lá, dividido por 3. 9 por 3? 3. 12 por 3? 4. 4. 3 quartos também. Então, mais uma aqui, né? Deixa eu pegar o vermelhinho. Então, essas que estão circuladas de vermelho, todas representam 3 quartos. Isso. Todas representam 75%. Todas representam 0,75 centésimos, né? E como ele pediu o máximo de garrafas, então vamos contar todas, não é? É, então quer dizer que derrubou, vamos pensar que possa ter derrubado todas iguais. Isso. E contou uma só, né? 6 oitavos também. Isso, e essa aqui também. Então, 1, 2, 3, 4, 5. Não, tem os 6 oitavos, não pintou. Cadê os 6 oitavos? Do gente, lado, aqui, meio. Desculpa. Muita informação aqui. Muita garrafinha. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 garrafas. 6 garrafas. No máximo. No máximo. No mínimo seriam 2. Ah, então. Ah, é, mas só a pergunta é o máximo, máximo, né? Então, resposta correta, letra E. Certo? Então, uma questão que envolve conhecimento numérico. Conhecimento de número, só entender o formato dos números. E nós vimos que, para nós podermos chegar naquela resolução, nós buscamos alguns detalhes. Foi. Passa lá na resolução, Lau. Nós buscamos no texto... É que texto, agora eu apaguei, porque a gente vai... Sim, nós buscamos no texto alguns detalhes, algumas dicas. E esses detalhes e dicas são dadas por palavras-chave. É. Quando você agora, ainda no segundo ano, começar a estudar questões do Enem, o ideal é, ó, não precisa sentar e passar 10 horas, não. De maneira organizada, você senta e você pega uma questão do Enem, uma por dia. Né? Como está muito longe ainda, você está no segundo ano, dá para fazer uma a cada 2 dias. Hoje você faz uma de matemática, amanhã você descansa. Ou no descansar, você pode fazer um resumo sobre o que você fez anteriormente. Depois você faz outra. É. Você vai ver que o sucesso é garantido. Mas existem no texto algumas palavras-chave. Uma coisa que o professor Maurício acabou de dizer. Quando você começar a estudar as questões, o que é estudar a questão, gente? Não é resolver. Não é só ler e resolver, é estudar a questão. Estudar é ler, interpretar, ver o que está querendo dizer, né? E aí, mas professor, vai dar tempo de fazer isso no Enem? Não, no Enem é muito rápido, mas você vai se preparando antes. Quando você chegar no Enem, isso aí já é automático. Você já vai lendo e estudando a questão na hora da prova, tá? Ou você acha que um corredor, por exemplo, que corre os 100 metros rasos, ele sempre fez aqueles 100 metros rasos em 10 segundos, ou menos que 10 segundos? Não. Não. Ele treina, às vezes, 10 horas por dia, para, num dia determinado, fazer a prova em 10 segundos. Às vezes, no treino, ele consegue cumprir aquela meta uma única vez, no treino todo. Agora vamos dar uma estudadinha na questão, então. Bom. A gente está falando de estudar a questão, então vamos lá na tela para a gente estudar. Olha lá, a gente vai ver que toda questão tem palavras-chave, aquelas Isso. palavras que vão dar o norte para a resolução. Por exemplo aqui. Soma dos números marcados na garrafa. É, isso aí é uma das coisas que dizia lá e que a gente precisou salientar na hora da leitura. A garrafa com o mesmo valor... Só conta uma vez, né? Com isso, a gente viu que a aplicação lógica e matemática de tudo isso é obtermos a maior quantidade de garrafas, porque ele pediu máximo. Ou seja, garrafas com números iguais escritos em formato diferente, tá? A gente viu que a resposta correta era 6 e é isso. Beleza? Beleza. Certinho. Vamos lá agora? Entendeu esse processo? Se não entendeu, vamos dar uma lembradinha de porcentagem aqui? Bom, a porcentagem, ela tem 3 formas de aparecerem, não é? Ela pode ser com símbolo percentual, ela pode aparecer em forma de fração e também na forma de número decimal.
Certo, né? A gente viu bastante isso nas aulas, né? Beleza? Percentual, fracionária, decimal. Ali, por que, que a gente está mostrando isso, gente? Porque aqui as garrafas, elas apareciam valores iguais, né? De maneira diferente, né? Então, olha lá, a gente viu que 9 dozeavos era a mesma coisa que 3 quartos, que era a mesma coisa que 6 oitavos, isso tudo em fração, mas é a mesma coisa que 75%, que está em percentual, que 0,75% que está em número decimal. Então, tudo isso é o que a gente está mostrando nessa revisãozinha aqui. Pera aí um pouquinho. Ixi, surgir às vezes acaba com a vida da gente. Vamos lá, então, olha lá. Vamos agora para outra questão? Vamos resolver mais uma? Bora. Então, vamos lá. Mais uma questão agora 148, o Enem é 2020 e a prova é rosa. O gerente de uma loja de cosméticos colocou à venda 5 diferentes tipos de perfumes, tendo em estoque das lojas as mesmas quantidades de cada um deles. Então, mesma quantidade. Todos os 5 perfumes têm a mesma quantidade. O setor de controle de estoque encaminhou ao gerente registros gráficos descrevendo os preços unitários de cada perfume em real e a quantidade vendida de cada um deles em percentual ocorrida no mês de novembro. Então, temos duas tabelas. Aos gráficos, né? São dois gráficos aqui. Isso. Ó. Uma com preço, ó, perfume 1, R$200. Cada perfume um. Perfume 2, isso, unidade, 170. Ó, unidade. Perfume 3, 150. Perfume 4, 100. E perfume 5, 80. E o gráfico 2 é um gráfico de pizza, um gráfico de setores, que mostra a porcentagem de quantidade vendida de cada perfume. Ou seja, o perfume 1 vendeu 13%. O perfume 2 vendeu 10%. O 3, 16%. O 4, 29%. E o 5, 32%. E aqui, ó, vem a jogada de mestre. Vamos ver a pergunta primeiro. É, vamos lá. Vamos dar uma olhadinha no comando. E o comando diz assim. Dados a chegada do final do ano e o aumento de vendas, a gerência pretende aumentar a quantidade estocada do perfume do tipo que gerou a maior arrecadação em espécie, em real, no mês de novembro. Então ele quer saber o seguinte, não quer saber qual perfume vendeu mais, você quer saber o seguinte, qual perfume trouxe maior retorno financeiro. Isso. Qual teve mais. E aí, o detalhe importante, eu não sei quantos perfumes foram vendidos. Mas eu sei que tudo é igual. Eu não sei quantos perfumes tem no estoque. A mesma quantidade. Isso, mas então, por essa mesma quantidade e por dar informações de porcentagem, o que, que eu faço? Eu vou usar o 100. Toda vez que pegar questão de porcentagem que não tiver o total, usa o 100. Como referência, como, né? Referência. Por quê? Se vendeu 13%, 13 por 100, 13 de 100, vendeu 13 perfumes. Ah, que legal. E assim ficou muito mais fácil, né? Então, olha lá. Então, a gente vai fazer o 100 como referência. Então, se são 100 perfumes e aqui a gente tem 13%, é quer 13. Dizer, aqui 13 perfumes. Aí 10. Aqui 10 perfumes. 16. 29 e 32. Então agora é só multiplicar pelos valores. Preço. Pelo preço? Ó, 13, 10, 16. Vamos lá. 1, 2, 3. 13, 10, 16. Então, vezes 13, vezes 10, 10 vezes 16, vezes 29, vezes 32, né? 32. Isso. E vezes 32. Agora, essa igualdade aqui de resultados, a gente já tem, então, o perfume que deu mais renda, porque certo? Porque deu maior, é o que tem a maior renda. Isso. 200 vezes 13, 2 vezes 13? 26. Vamos botar de cor. Coloca 20. Dois zeros. 26 com dois zeros. 2.600. 170 vezes 10? 1.700. 150 vezes 16. Bom, vai ficar 1.600 mais 800. 2.400. 2.400, beleza. 100 vezes 29? 2.900. 100 vezes 29, 2.900. E aqui a gente já vai, já estamos vendo que o perfume 4 é o que está melhor por enquanto, né? Isso. E 8 vezes 32? O 16 vai 1, 24, 25, 2.560. Isso, porque aí acrescenta o zero. Um zero, certo? Olha aí que legal. Então, com tudo isso, a gente vê que o perfume que deu mais renda num total de 100 perfumes vendidos, com aquela porcentagem, foi o perfume 4. Isso.
certo, resposta correta, porque a pergunta é, nessas condições, qual o tipo de perfume que deverá ter maior reposição de estoque? É claro, né, que o interessante é repor aquele perfume que deu mais lucro, né? Ninguém vai querer repor perfume que não está saindo, que não está dando, porque não é nem questão de quantidade, né, a quantidade não é isso, é a questão da rentabilidade. Por exemplo, o perfume 4, ele tem 29%, ah, mas o 5 é mais. É, vendeu mais. Vendeu mais. Repor mais. Só que ele não quer repor mais o que vendeu mais. Ele quer repor, tá na pergunta lá. Aquele que trouxe a maior rentabilidade, ou seja, aquele que foi mais vantajoso. Vendeu menos. Só que pelo preço, ele arrecadou mais do que o outro. Né? Top essa, né? Olha que legal. Mas agora a gente trabalha com vocês também a questão da palavra-chave e tal, não é? Isso. Vamos lá na telinha para dar uma olhadinha de pertinho. Então, as palavras-chave são mesmas quantidades de cada um deles. E aqui você pode anotar o seguinte, tá? Quando for porcentagem e não tiver valores, usa o 100 como referência. Certo. Aumentar a quantidade estocada que gerou a maior arrecadação. Não foi o que vendeu mais, foi o que teve maior arrecadação. E a aplicação lógica, matemática de tudo isso, então, é uma análise do gráfico, né? Que isso aí é muito cobrado no Enem. A parte da multiplicação, que a gente fez uma continha aritmética básica. E também o grande truque, usar o 100 como base de cálculo, ou seja, como referência para o restante da resolução. Certo? Beleza, certinho. Olha que legal, né? Já resolveu. Vamos lá? Então vamos em frente, vamos ver como funciona um pouquinho falando da estatística agora, né? Dos gráficos. Ó, lembra que a gente estudou nas aulas da unidade 1? Sim, gráfico de linha, setores ou pizza. Isso, só dá uma relembradinha com eles aqui, tá? Outros gráficos de barras ou colunas, ali nós tivemos duas situações, né? Um gráfico de colunas e um gráfico de setores, né? De colunas e setores. Vamos voltar lá pra gente dar uma olhadinha? Olha que legal, né? Quando a gente vai na questão... Acho interessante, volta no gráfico lá. Porque tem aluno pensando assim, tá, professor, mas e se eu fizesse com outro número? Ia dar sempre o 4 com maior arrecadação? Né? Se eu usasse, por exemplo, um outro número qualquer... É que a gente usou com base de cálculo 100, 100. Perfumes. Porque lá na nossa... Aqui ele diz, né? Mesma tendo quantidade. Estoque na loja, mesma quantidade de cada um deles. Então, com base nisso que a gente tomou o 100 como referência, certo? Mas se eu usasse outro número que não fosse o 100, se eu usasse, por exemplo, se eu pegar outro número qualquer, teria que ter muito cuidado porque teria que fazer o cálculo da porcentagem de cada um deles. Teria que ser o número que desse para dividir e não desse quebrado, porque é perfume. Não tem um perfume e meio. É. Não tem três perfumes e meio. Ou quatro perfumes, .75. Por isso que a dica fundamental e mais importante é, quando for questão de porcentagem e não tiver o total, usa o 100 como referência. Está fazendo um concurso, está fazendo uma prova, está fazendo o Enem. Falou de porcentagem e não tem o valor total, usa o 100 como referência. Vamos lá, um produto, né, era vendido numa loja, teve um acréscimo de 20%, depois teve um desconto de 20%. Quanto passou a custar o produto? Eu não sei quanto custava, coloca 100. Teve um aumento de 20%, foi para 120%. Teve uma redução de 20%. Quanto que é 20% de 120? Faz o cálculo e aí você descobre a quanto ele passou a custar. Então, usar o 100 como referência é uma dica fundamental. E aqui o interessante também é que a gente usou, né? Aqui tem os dois gráficos, né? Tem o de colunas, né? De barras verticais, que é esse aqui, que mostra em quantidades, né? Olha lá, ele mostra em quantidades, em número real. Agora já o gráfico de pizza, o gráfico também chamado de setores, né? Na verdade, o gráfico de setores, que também é chamado de pizza, já mostra em percentual. Lembra que a gente viu que tem esses determinantes, né? Que cada gráfico tem o seu perfil, cada gráfico tem o seu caminho. Outra coisa interessante é que a gente usou o próprio espaço aqui. A gente até deixou uma página em branco, mas a gente usou o próprio espaço. Por quê? Porque otimiza tempo. Isso. E faz com que você não se distraia, saindo e voltando. E no Enem não tem muito espaço.
espaço para resolução. Então, o ideal é você já fazer a leitura, ir dando o tique nos itens que são mais relevantes dentro da questão, vai lendo, vai interpretando, já vai dando aquela, né, aquela salientada naqueles valores, naquelas informações mais importantes, e já resolve onde dá para resolver, tá? Já resolve ali no gás ali, porque aí você vai perceber que quando você se dá conta, já tem a solução por ali, por assim só, e já tá fácil. Então, olha só que coisa. Nós fizemos uma aula do Enem antes, já tínhamos feito uma aula do Enem. Sim. Resolvemos as questões. Nessa outra aula, nós já demos uma mudada um pouco no penteado e na conversa. Trabalhando aqui palavras-chave, né? Orientações. E agora, eu não preciso mais só resolver a questão. Atenção, no dia da prova, eu tenho 3 minutos para resolver cada uma das questões. Mas antes da prova, em média. Mas antes da prova, eu tenho 20 minutos para estudar a questão. E olha, você, aluno, que tá se preparando para o Enem, já tirou notas boas nos simulados, né, do Revisa Mais, já está ali nos tops dos alunos que estão fazendo Revisa. Quer melhorar o desempenho em matemática? Né, porque às vezes os meninos são de nota muito alta na redação, humanas, mas quando chega lá em matemática dá uma caída um pouquinho, aí puxa a média para baixo um pouquinho. Quer melhorar sua nota em matemática? Faz uma questão de matemática todo dia. Estuda a questão, entende a questão. Costuma até lançar como desafio isso, né? Desde o segundo ano. Uma questão de matemática por dia. Só que hoje, nessa aula, juntando aula e atividade de sala, a gente vai realizar umas 4, 5 questões, né? Mas aí é nós aqui. Com vocês. Rápido. Se você pegar, por exemplo, uma dessas aqui de hoje, essa de gráfico agora, essa última que nós fizemos, sentar com ela e estudar, você estuda gráfico, você estuda multiplicação, você estuda porcentagem matemática financeira. Né? Além de pegar algumas dicas e detalhes como esse do 100. Depois que eu descobri essa dica e aprendi essa dica, qualquer questão de porcentagem que não tenha valor, eu resolvo muito mais fácil do que as que têm valores. Isso eu coloco mesmo. 100 e o 100 enrola, é manipulável. Né? Isso mesmo, valeu? Beleza, então, questão do Enem, aula do Enem sempre é uma riqueza de aprendizado, né? E agora? Agora a gente vai para... passar um pouquinho, entender como funciona, passo a passo. Vamos para o Brincando com os Números. Na telinha, vamos lá, porque hoje eu acho que não é uma charada nem um desafio, e sim uma dica, olha lá, super dica para o Enem, pense matematicamente, como assim? Para muito além de aprender fórmulas e conceitos matemáticos, sabe quando você fala assim, professor, é para decorar? Não. Muito além disso, a preparação para o Enem, principalmente na reta final, a reta final é o terceiro ano, tá? Vocês do segundo ano estão chegando na reta final. Deve se concentrar também no treinamento de um certo pensamento matemático, que se refere à capacidade de ler um enunciado e identificar a lógica matemática por trás da questão. Eu acabo de ler a questão e eu já falo assim, opa, essa questão aqui é porcentagem, opa, essa questão aqui é análise combinatória, essa questão aqui é estatística. É identificar, né, os assuntos, os conteúdos que estão sendo aplicados, né? Com isso, portanto, a prova de matemática do Enem também testa a capacidade interpretativa do aluno. Com certeza, gente, o tempo todo na prova do Enem a gente está fazendo leitura e interpretação. Precisa entender todos os conceitos por trás das questões e, claro, né, relacioná-los aos seus conhecimentos. Por exemplo, uma pergunta que parece complexa, após um segundo olhar mais apurado, pode ser resolvida com uma simples regra de 3. E aí fica a dica, né, que a regra de 3 resolve tanta coisa. Mas é isso, às vezes a gente dá uma olhada na questão e ela parece complexa, parece difícil. Aí você dá mais uma olhada, um segundo olhar, você dá uma ideia melhor ali e fica vendo que é mais simples do que parece. Então, se nós deixarmos para fazer... só a prova, se nós vamos pensar só na prova, só no dia da prova, a prova vai ser muito complexa. Muito, muito, muito. Não adianta, né? Se você pegar a primeira vez, vamos supor, professor, eu nunca olhei a prova do Enem, vai lá e baixa a prova e olha, começa a olhar.
É muito complicada. Meu Deus do céu, é muita questão. É por isso que é gradativo, né? Isso. Por isso que é um passo de cada vez, por isso que a gente tem que ir se preparando. Agora, uma coisa é certa, né? Lá na prova mesmo, você lê uma questão, você não conseguiu compreender ela, você precisa de uma segunda leitura. Isso. Às vezes, você precisa até passar para outra quando você volta nela, só que isso aí tem que ter um jogo de cintura. Senão você fica deixando tudo para depois, não dá tempo de voltar. Tô falando de questões assim específicas, né? Uma que outra, assim, que você não consegue desenrolar, dá um tempinho nela, depois você volta. Mas isso é prática. E prática, né, e habilidade a gente só adquire fazendo. É por isso que a gente sempre diz para fazer questões, para fazer simulados, porque é dentro desse parâmetro aí que você vai conseguir se preparar melhor. Perfeito, certo? Certinho. Vamos finalizando a nossa aula, então, nossa aula de Enem, muito top. A gente trabalhou duas questões, mas muito bem trabalhadas. Falando de palavra-chave, falando da aplicação lógica matemática e, claro, né, mostrando para vocês o conteúdo que está inserido, revisando, né? Ah, falamos de porcentagem. Aquela das garrafas, muito interessante, muito, né? Dos bom, pinos lá do boliche. Porque ali tinham valores iguais com representações diferentes. Né? Ou estava em decimal, ou em fração, ou até... Fração equivalente, percentual. Então, assim, é isso que a gente precisa ir se familiarizando, beleza? A gente fica por aqui, mas já já a gente está de volta.